essere un mezzo e non da una casa non si volena. Tocca e canta. Eu quero dar glória, então dá glória. Eu não vou fazer nada, o problema é seu também. Glória a Deus. Pronto? Último verso. Agora, fica livre. Faz o que você sentir no coração. Agora, pensa um pouquinho aí, rapidamente. O que ele merece? Aleluia.